séria. Vou resolver depois das minhas férias. E na cadeia não é diferente. Superlotada, não cabe mais gente. Todos revoltados fizeram a rebelião. Juiz corregedor é a solução. Pois todos revoltados fizeram a rebelião. Juiz corregedor é a solução. Então começou a rebelião, irmão. Começou a rebelião, irmão. Começou a rebelião, irmão. Começou. A rebelião, irmão, começou.